terça-feira, quando o prefeito foi consistente, que naquele segundo canal para o coração do Estado, o Celso Pires, o chefe do Executivo de Teixeira de Freitas, falou sobre o número desses assuntos. E por outro lado, nós não temos nosso governo uma situação de extrema diversidade. Porque nós não temos projetos registrados, cadastrados em 2007, cadastrados em Teixeira. E para as suas corrigir como que nos traz para a cadastrei 214 milhões de euros de saneamento básico, de comunicação e de drenagem. As cidades suprimidas, o prefeito anterior, ele preparou para esse projeto. E aí, no outro ano, que seria o ano de agora, já chega na mão de um prefeito para fazer. Mas se a sua pessoa está cadastrando agora, vai chegar no que vem, imediatamente, não tem jeito de passar, mas não tem jeito, se uma coisa acontece. Mas o importante é que nós temos 12 comunidades básicas saúde, 12 pessoas, um padrão do Ministério da Saúde que serão construídas, que não nunca vai ser construída, que já está resolvido, escolas, quais esportivas. Nas praças, nós temos uma história de obras cadastradas nos ministérios para se transformar em realidade. Eu acredito que a população tem paciência, porque com paciência nós vamos transformar essa cidade em uma cidade onde a gente possa viver bem. Claro que as indústrias, a vantagem de todo mundo ver as cidades funcionando exatamente, mas as coisas não são sempre assim. Então, dentro dessa nossa indústria, dentro desse trabalho do Eduardo apresentando a nossa equipe, de modernização da administração, eu vou ser só feita para o Rio de Janeiro, para a gente ver o projeto da cidade digital. E nós vamos trazer que a gente tem tanto esse ano que vai funcionar. Internet gratuita. Em todas as instituições públicas e nos locais públicos. Na praça você vai poder se enfrentar a gente. Aí você vai dizer que você vai ter uma praça, mas vai todas as praças que eu vou fazer, eu vou ter uma internet grátis. Na rodovia, você vai ter internet grátis. No posto de saúde, na escola, no hospital, em todos os locais da prefeitura, nas secretarias, todos os locais públicos, você vai poder acessar essa